I got a feeling. Disfarça-me, olha-me, filma de cantinho. Solta o seu cabelo e vem devagarinho. Eu tô sentindo teu perfume pelo ar. Vem dessa boca gostosa de beijar. Se alguma coisa mais acontecer, não é problema e nem casual. A gente conversa agora com Leonardo, que toca bateria com Vini Lacerda. Cara, seja bem-vindo. Tu é de Canoas também? De Canoas também, moro próximo lá, o Vini, né? A gente somos, nós somos vizinhos lá, né? E nos conhecemos lá na comunidade mesmo. Como é que é? Tu toca bateria apenas com o Vini, toca em outra banda, o que que tá rolando no teu trabalho? Então, ultimamente trabalho só com ele, né? Até pela questão de número de shows que a gente tem feito. Agora em dezembro a gente fazia 4, 5 datas por semana, né? Então seria até inviável tocar com outras pessoas, né? Isso traz mais afinidade musical, traz uma amizade, traz uma série de coisas legais, bacanas, assim, pra ficar bem consigo mesmo, né? Tocar sempre com a mesma pessoa é bem agradável, assim, é bom pro músico esse equilíbrio de estar sempre com o mesmo artista, né? O Vini falava que vocês estão andando, fazendo show em tudo que é lugar, e isso pressupõe que vocês têm uma dedicação exclusiva hoje ao trabalho da música. Sim, eu curso direito, né? Eu estou no quinto semestre, mas com relação a emprego, trabalho, é basicamente isso, né? A gente trabalha bastante. Viaja, às vezes sai de Santa Catarina, vai até a fronteira do estado, como a gente toca em Dom Pedrito, Bagé, a gente teve lá também, né? Então é uma rotina puxada, né? Tem que ter disciplina, questão do ensaio, ensaiamos no meio da semana, né? É como... Bom, então como eu estava te falando, um trabalho que exige disciplina, né? Pela questão das viagens, ensaio no meio da semana... Então, eventualmente uma gravação para tentar postar um trabalho novo, alguma coisa que o Vini queira botar na internet ou no próprio site. Então, exige aí bastante tempo, né? O pessoal vê muito essa questão do show na hora e às vezes não vê até o que envolve isso, né? Essa questão do tempo que se dedica para a música. Uma pergunta que eu tenho feito sempre que entrevisto o pessoal que toca, o pessoal de banda, é como é que tu tá vendo todo esse movimento musical hoje, esta... mania nacional, por exemplo, com sertanejo universitário? Bom, o sertanejo, como tu já havia conversado com o Vini ali até, né? A gente no bastidor conversou um pouco sobre isso. Eu acho que foi uma revolução da questão da música dançante, né? Até então nós tínhamos o axé, o pagode, que veio dos anos 90, né? E o pessoal acho que precisava um pouco dessa chacoalhada, mudar essa estética, quem sabe, até da questão da festa, da noite. E optou pelo sertanejo, que é um estilo que eu identifico, gosto muito, né? Acho bonito esse movimento. Até esse dia houve uma entrevista do Chitãozinho Chororó na televisão, falando sobre a nova safra do sertanejo. Eles falando muito bem sobre essas novas duplas, né? Dizendo que todas elas estão sendo bem-sucedidas e eu concordo com essa opinião. E como é que tu tem visto, por exemplo, o Rio Grande do Sul, um estado que curte mais sertanejo, Santa Catarina, são dois estados que vocês estão muito presentes. Como é que vocês veem a reação do público? Quem é que está curtindo mais? Olha, não sei até se isso já foi conversado, não sei a opinião de outras pessoas, mas com certeza o pessoal de Santa Catarina come sertanejo no café da manhã, assim. É impressionante. A gente toca bastante em Criciúma e Sara, que são duas cidades vizinhas, né? E esse pessoal, tu chega lá, os carros na rua tocando sertanejo, a balada na noite tocando sertanejo, tu senta num restaurante pra comer, eles escutando sertanejo, eles abraçaram, né? Até por ter cidades menores, eu acho que eles têm um pouco mais esse clima rural, entre aspas, né? O catarinense, ele gosta mais disso. Por exemplo, se tu chega em Porto Alegre, tu já vê uma coisa mais diversificada, o samba rock presente na Cidade Baixa, o funk presente nas periferias, nos bairros de Porto Alegre. Então tem um pouco essa quebra, o pessoal, a galera que curte o pagode, né? Então tu sente essa diferença, essa diversificação. E já em Santa Catarina é mais
sertanejo o tempo inteiro. Tu faz direito. Isso. Tu tem sonhos e tal. Tu como músico, como baterista, qual o teu sonho? O que, que tu pensas? O que, que tu queres alcançar? Então, né? A gente sempre almeja um reconhecimento em cima de um trabalho próprio. Até uma coisa que a gente tem dado bastante ênfase, né? Nesses últimos tempos, em questão de gravações e tentar compor alguma coisa nova. Eu tô sempre apoiando o Vini do jeito que eu posso. Ele vai lá em casa, a gente bota um violão, senta, escreve uma letra, né? Então, acho que o sonho do músico, assim, hoje ainda nós estamos... fazendo um trabalho onde a gente toca música de alguns artistas, mesclando com algumas músicas nossas, né? Eu acho que o sonho de todo artista, de todo músico, é poder tocar músicas próprias, né? Divulgar isso, não só no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina, mas pro país, pro mundo, para onde for. Quero te agradecer, sucesso. Obrigado. Sucesso tanto no direito como na música. Parabéns. Obrigado. Pelo teu trabalho. Obrigado. É isso aí, direto Café Virtual. I got a feeling. A gente fala agora com o Kadica Soto, baixista da banda, os caras que estão hoje, pô, Vini Lacerda. Cara, porto alegrense, já perguntei pra ti, isso. Como é que tá essa história da banda de vocês, o que que anda fazendo? Cara, a banda hoje, oi, tudo bom? É o seguinte, a gente tá fazendo um show hoje maravilhoso, por incrível que pareça faz um ano e meio que a gente tá curtindo. E a galera tem gostado muito. A gente não tem trabalhado muito em Porto Alegre, porque o campo lá é mais reduzido. Então a gente trabalha mais, assim, pro lado do interior. Tivemos também, eu e Vini, ou Vini e eu, como queira, tivemos nós fazendo show em Canela, no Laje de Pedra, lá com grandes artistas, que teve um encontro da música. E foi super bacana, a gente conseguiu divulgar o trabalho lá. E isso nos dá um campo maior pra gente ficar curtindo. Eu sou... Posso dizer que eu sou o mais velho da banda? Não devia, né? Não devia. Eu sou o mais velho da banda e o mais chato. Nesse sentido, a gente... Eu acabo puxando um pouco mais a garotada pra gente fazer um trabalho mais pegadaço, assim, e a gente vai pra... Vocês já tiveram uma ideia com o Vini. Então, eu acho que se eu vou só me repetir aqui, me repetir, e o assunto vai morrer naquela mesma ideia de que o show tá simplesmente maravilhoso. Todos estão convidados para vir curtir com a gente aqui no café. Isso eu ia te perguntar, por que ouvir o show hoje à noite do Vini Lacerda e banda? O Vini é um cara, ele tem uma estrela maravilhosa, ele é um cara que ele tem um foguete nos pés assim para subir que você não faz ideia. O cara é simplesmente show, que na realidade o show é ele, né? Então a gente é o apoio e ele nem precisaria desse apoio, porque ele é tão grande, ele tem uma luz tão grande que ele faria o show sozinho e seria demais. Mas a gente tá aí junto e vamos nessa... Pra ficar bem bacana. Te agradeço, sucesso hoje à noite e boa caminhada. Obrigadaço, um abraço grande, um abraço a todos, tchau, tudo de bom. Quero descobrir o que vem depois, um beijo, uma transa ou só amizade, vindo a paz, o amor e muita liberdade. Nessa noite, hip hop, samba. Muitos lajadenses construíram um pedacinho de suas vidas em cima dos nossos projetos. E é com este compromisso que convidamos você a conhecer nossa equipe e escrever sua história junto com a nossa. Imobiliária Antares, há 33 anos realizando seus sonhos. Uma larga experiência em implantes dentários, reabilitação oral e cirurgia maxilofacial, a Clínica Pronto Dente é hoje um dos mais completos serviços odontológicos do estado. Com estruturas em Bom Retiro do Sul e Lajeado, a Pronto Dente destaca-se pela alta qualificação e especialização de seus profissionais. Possui estrutura física e tecnológica, proporcionando serviços de alto padrão de qualidade. Clínica Pronto Dente, porque o melhor sorriso deve ser o seu.